Fake news ou fake people? Esse é um assunto que está muito em alta. Mas qual a razão pelas quais elas se disseminam tanto, se é tão fácil pesquisar a veracidade dos fatos? Nietzsche afirmava que o fanatismo é o único tipo de fé dos espíritos fracos. A incapacidade de aceitar uma realidade diferente daquela que foi criada em nossas mentes nasce da incapacidade de integrar as próprias fraquezas e desconfortos. Por fim, isso justifica a legitimidade da difusão de uma tese aparentemente verdadeira através de notícias falsas. As pessoas precisam de alguém que cante a música que está tocando na cabeça delas. Valeria a pena associar a formação das fake news com alguns princípios elaborados por Robert Cialdini no seu livro Armas da Persuasão. Temos que acrescentar isso que a informação não existe. O que existe são produtos feitos com uma base de informação. Para que a informação existisse, seria necessário que todos vissem o fato do mesmo ponto de vista. Mas não é assim. Pelo fato de queremos ver só o que nos interessa, algumas redes sociais nos contemplam com assuntos que nos interessam, reforçando a nossa crença. Quanto mais vermos assuntos que nos interessam, mais convencidos estaremos sobre nossa opinião. Na verdade, a verdade não interessa a ninguém. O que importa é a satisfação da aprovação da própria ideia. E para concluir esse assunto, posso afirmar que tudo isso que eu falei até agora seja mais uma fake news.